Eita, bora lá, que bora! Eu e o Frango! Eu sou o Frango! Você não me conhecia, então tô te apresentando aqui como é que vai funcionar. Bora fazer essas questãozinhas legal. Olha esse exercício aqui, curti demais essa prova. Alguns exercícios da sua prova, né? Como é que funciona aqui, ó? Tem parênteses, né? Só uma expressão numérica, né? Então tem parênteses, então a gente tem que começar com ela. Foca só aqui dentro primeiro, ó. Vamos fazer aqui, ó. Um, dezesseis. Ah, nem li, né? A expressão tá, equivale a qual fração, né? Para resolver. Então, um sexto menos um terço. Não esquece esse um menos aqui, beleza? Como é que vai funcionar isso? Ah, a gente pode fazer a borboletinha. Ó. 3 vezes 1, multiplica. 6 vezes 1, multiplica também. Vai dar 6. E aqui, ó, esse 3 vai ficar aqui. E o símbolo mantém. Então, é menos. E aqui você multiplica 6 vezes 3, 18. E que é isso? Agora passando isso aqui para uma fração. Esse 18 vai vir para cá, mantém embaixo. Esse 3 menos 6 vem para cá. 3 menos 6. Legal? 18. Então vai ficar menos 3 sobre 18. Beleza? Guarda isso aqui, ó, menos 3 sobre 18. Só vou limpar. Então isso aqui ficou menos 3 sobre 18. E olha que legal, ainda tem parênteses. E o que ficou fora? Um menos. Eu só copiei, ó. Um e um menos. Esse menos vai fazer toda a diferença. Esse menos vai mudar todo o sinal que está lá dentro. Beleza? Então, se é um, vai ficar um mais 3 sobre 18. Legal? Lembra, quando não tem nada o número embaixo, é o próprio 1. Beleza? Agora, olha que legal. A gente poderia fazer a borboleta. Vamos fazer a borboleta para treinar? Então, ó, 18 vezes 1, 18. Multiplica, tá bom? E 3 vezes 1, multiplica, beleza? Então aqui vai ficar 18 e 3. E o que no meio? O próprio mantém o sinal que está aqui, que é o próprio mais. E aqui embaixo você vai multiplicar. Vai dar 18. 18 vezes 1 é o próprio 18. Então eu gosto desse método. 18, 19, 20, 21, 21 sobre 18. Assinala lá. Você não tem! Calma. Vamos simplificar. Lembra do critério de divisibilidade do 3? Se você não lembra, é só somar os algarismos. Ó, soma 2 e 1. Vai dar 3. Soma aqui embaixo. 8 mais 1 vai dar 9. E tanto 3 e 9, de cabeça você sabe. Opa, ele é divisível por 3. Então, os dois a gente consegue dividir por 3. Divide 3 em cima, então você tem que dividir 3 embaixo. 21 dividido por 3 dá 7. E 18 dividido por 3 dá 6. 7,7 dividido por 6. Barra não é vírgula, não esquece. 7 dividido por 6 e é positivo. Legal, pega aquela canetinha daorinha aqui. E dá um check e bora para o nosso próximo exercício. Exercício número 2. Então, como é que vai funcionar esse exercício número 2? Bora lá. Os valores numéricos da expressão. Como que funciona? Tem parênteses, colchetes, tem um pacote. Lembra do pacote? Parênteses, colchetes, parênteses, colchetes ou chaves, que é o pacote. Parênteses, colchetes e chaves. Beleza? Sorrisinho. Nossa, tem três aí. Então, ó, não tem. Então a gente tem que começar fazendo o que está dentro do parênteses primeiro. Então vamos fazer só o que está dentro do parênteses. Ó, vou reescrever só o que está no parênteses aqui. Beleza? Quando não tem nada embaixo do número, você pode pôr um. Beleza? E como que é a divisão entre frações? Você mantém o primeiro e multiplica pelo inverso da segunda. Simples assim. Então, como é que é a multiplicação de fração? Só multiplicar reto. 2 vezes 1, 2. 5 vezes 4 é 20. Legal? Ó, já vamos simplificar isso aqui. Divide isso aqui por 2 e aqui por 2. Por quê? 2 dividido por 2 é o próprio 1. E 20 dividido por 2 é 10. Então, 1 sobre 10. Então, o resultado aqui deu 1 sobre 10. Beleza? Então, só mantém aqui, ó. 1 sobre 10. E o restante? O que a gente faz? Raiz de 9. Quanto que é raiz de 9? É um número multiplicado por ele mesmo que dá 9. 3 vezes 3 dá 9. Isso aqui é 3. O menos mantém. E aqui, ó, é propriedade lá da raiz. Raiz de 9 dividido por 4, você pode fazer. É a mesma coisa que raiz de 9 dividido por raiz de 4. Quanto que é a raiz de 9? A gente acabou de ver que é o próprio 3. E raiz de 4 é 2, porque 2 vezes 2 é 4. Então é 3 por 2. Então isso é bem fácil. Então isso aqui é 3 por 2. E esse mais não vai perder esse mais, é esse mais. O que a gente vai fazer aqui, ó? Não tem número embaixo, a gente pode pôr um. Por quê? Agora, isso daqui, a gente vai fazer uma borboletinha. Ó.
Pode fazer MMC também se você quiser. E eu gosto sempre de fazer de borboleta. Como que é? 3 vezes 2 dá 6. O menos aqui mantém. E 1 vezes 3 é 3. Então, 6 menos 3 vai dar 3 positivo. Beleza? E aqui embaixo você multiplica. 2 vezes 1 é 2. Então, fica embaixo 2. Então, isso daqui é 3 sobre 2. Então, é 3 sobre 2, foi o resultado que a gente achou. E o restante continua. O mais continua. E 1 sobre 10, tá bom? A gente só deu um zoom ali, fez, a borboletinha voltou. E agora a gente vai fazer a borboletinha de novo. Ó, eu vou dar o zoom aqui de novo. Ó. 3 dividido por 2 mais 1 sobre 10. Ó, eu só reescrevi isso daqui, beleza? Eu vou apagar isso aqui tudo. E a gente só vai focar aqui embaixo, pra não ficar com muito número. Resolvendo isso aqui, a gente terminou tudo, beleza? Como é que a gente faz? Nossa, ficou feio ainda. 3 sobre 2. Faz bonitinho no seu caderno. Aproveita as linhas que você tem, beleza, Gui? Como é que faz? 3 vezes 10, sempre multiplicação, dá 30. E aqui também, ó, 2 vezes 1, vezes, é 2. E esse sinal aqui você mantém, então é mais aqui em cima, beleza? Então aqui ficou em cima 32. E aqui embaixo você multiplica, 2 vezes 10, 20. E joga aqui. Então deu 32 sobre 20. Esse é o resultado final. Você não tem, calma. Vamos por partes, ó. 32 dividido por 20. Ah, vamos dividir 3 por 3 não dá. Ah, por 2. Por 2 dá. Vai dar 16 sobre 10. Tem alguma coisa? Não tem. Dá para dividir por 2 de novo. Ou 18 dividido por 2 é 8. E 10 dividido por 5, 8 quintos. Então, nossa resposta no exercício número E. Pega aquela canetinha da hora e bora dar gabarito. E bora para mais um exercício. Exercício número 3. Bora fechar com chave de ouro. Opa, o que eu fiz? Volto aqui e. O valor da expressão é, opa, tem a raiz e tudo, a gente tem que o segredo. Quando tem raiz, tem que resolver o que tem dentro da raiz, beleza? Como é que a gente resolve o que tem da raiz? Vamos fazer só. Vamos fazer, ó. Primeiro, expressão numérica aqui dentro. Tem parênteses, mas o parênteses não importa, é só um número, não tem nada dentro deles, poderia até tirar. Mas a gente começa sempre da esquerda para direita, opa, tem multiplicação, então a gente tem que começar por ele. Então a gente tem que fazer isso aqui primeiro. 0, 13 vezes 6. Ou 6 vezes 0, 3, a ordem dos fatores, não altera o produto. Como é que faz a multiplicação decimal? Você escreve normal lá, multiplica por 6. Faz 6 vezes 3, 18. 6 vezes 1, 6 mais 1, 7. 6 vezes 0 é o próprio zero. E agora você conta quantas casas tem depois da vírgula. 1, 2. Então você põe 1, 2. A vírgula vai estar bem aqui. Deu 0,78. Então isso aqui é 0. 78 mais 0,03. Não esquece que ainda tem a raiz. Opa. Beleza? É isso aqui que ficou a nossa conta. E agora a gente tem que fazer o quê? Vamos continuar fazendo a expressão lá dentro. Vamos somar isso daqui. 0,78 mais 0,03. Como é que soma decimal, números decimais? Vírgula embaixo de vírgula. E aí o restante se mantém bonitinho. Então vai ficar 8 mais 3 vai dar 11, vai 1. 7 mais 1, 8, e aí 0, 0, e a vírgula mantém. Então, deu 0,81, não esquece da raiz. Como que a gente faz isso? Então, vou começar aqui. Então, o resultado deu 0,81 raiz. E ele está pedindo um resultado, não tem raiz. Então, vamos tirar isso aqui da raiz. Como que a gente tira isso da raiz? Se você já conseguiu visualizar, qual que é a raiz quadrada de 81? É 9. E 0,9 vezes 0,9 vai dar 0,81. Caso você não consiga ver isso, você pode transformar isso aqui em fração. Como é que transforma isso aqui em fração? Você põe 81, mantém. E quantas casas lendo? 1, 2. Você coloca 1, 2 zerinhos, tá bom? Então, 81 dividido por 100 é a mesma coisa que 0,81, legal? Ou 0,81 é a mesma coisa que 81,100. O que que isso ajuda? Isso aqui, a raiz ainda está aqui. E é propriedade da raiz, então é raiz de 81. Dividido por raiz de 100. Raiz de 100 é 10 vezes 10. É 10. É, a raiz de 100 é 10, porque 10 vezes 10 é 100, beleza? E a raiz de 81 é 9, porque 9 vezes 9 é 81. Então, transformando isso aqui para decimal, é 0,9. É só andar uma casinha, porque tem dividido por 10, é só andar uma. Então, deu 0,9. Beleza, que dá aquele check maroto. E bora estudar demais. Parabéns pela prova. E se você também está vendo esse exercício, bora estudar junto! Manda para mim um exercício
manda para mim uma mensagem particular com o seu exercício bem legível, e aí eu vou ver se eu posso. É, vou fazer algumas seleções e talvez você seja um dos que eu vou fazer o exercício, beleza? E bora estudar demais!